Let's go. Já lixo pela losers, tem que ganhar dois sets do safe. O safe tá pela winners. Então o safe pode ser bolado duas vezes, digamos assim, né? O lixo só pode ser bolado uma vez. Round one. Mas mesmo em segundo lugar, o lixo vai levar uma boa bolada. Mesmo quem ficar em segundo lugar, o vice vai levar uma boa bolada, 30% do pote. Tá em dólar, bom anti-aéreo do safe. Opa, frazinho ali. Olha o safe, não pode ser stunado logo de cara. Vai ter que dar ver reverso. Ótimo bait. Dropou. O Leixo ainda deu, tentou dar tech ali. Levou o crush count. Agora quem tá com perigo de ser stunado é o Leixo. Só que não. Boa defesa no overhead. E ótima punição. Já joga o safe pro canto. O trigger 2 ativado. Ver reversa do safe. Não quer saber de mix-up após. Mais um hitzinho. Chimerino. Leixo. Tranquilinho aí no final da luta, porque no meio da luta tava frenético. Tem points não, apenas um ponto, Rashid. Nossa, menos dois, sobe, hein? Aí sim, o Leixo tá mostrando que vai fazer tudo possível pra ganhar. O safe podia dar uns backdashes pra sair dessa pressão de botão, anda botão do Rashid, hein? Ele não tá fazendo isso. Cuidado para não estender muito o rush, safer, e acontecer esse tipo de coisas aí. Bom, V-Reversal que é muito bom, cara. Vai ser difícil bolar o safer. Porque o Leixo não foi pro CA, cara. Podia ter ido pro CA ali matado. Acabou dando certo, mas foi um risco desse necessário. 1-0 Leixo. Round 1. Fight. Bom cross do safer. Foi pro track track tugin. Ok, o Spanish no dash do safer. Grab. Stun do safer, já tá quase na metade. Ok. Tatsu pra fugir do canto e fugir do stun também. Boa reação do Leixo. Passou com o rolamento do V-Skill 1. Tava longe pra completar o target combo ali do pezinho. Mas o safer não tá mal, só tá complicado de. Porque o Leixo tá com sangue nos olhos, hein? Voltou, jantado. Sangue nos olhos, com o estômago cheio. Ele tá do lado esquerdo, então ninguém para o Leixo. Médio, chute médio, mais um chute médio. Bom, antiaéreo ele tava baitando, né? Tava influenciando o safer a pular. Com tanto poke ali. No chão. Obrigado a galera que tá fazendo as sponsor quests. Vocês são lindos. Ok, boa reação. E melhor reação ainda foi do Leixo com esse antiaéreo. Dive X, que é algo difícil. Será que o Leixo vai baitar mais e ver reverso do Ken? Já fez na primeira luta. Tempestade chegou, ok. Tick True. Olha, vai stunar? Stunou! O Saper perdeu. Perdeu? Não, Ines, porque ele acaba de ser resetado, galera. Pode voltar, pode voltar. Pode voltar pro saguão porque o Saper foi stunado. Isso significa que a bracket foi resetada. Olha, levou o Chimerino, combo otimizado do Rashid no canto com o V-Trigger 2. Tira muito, stuna. Bom combo, boa opção ali pelo time do Leixo. Fez um combo otimizado de V-Trigger 2, ó.
Boneco bate voando, cara. Que boneco. Agora tá todo mundo na losers. Todo mundo na losers. Grand Final Reset. Todo mundo na losers. Agora, quem foi stunado ou quem perder FT3 tá eliminado. Ok. Vamos lá. Só pra dar mais emoção. Deixa eu resetar o placar aqui. O L indica que o Leite veio da Losers e o W indica que o Safer veio da Winners. Mas como vocês podem ver ali, ó, Grand Final Reset. Preciso desse W, não. Só o L do lado do Leite já dá pra indicar que ele veio da Losers. É, amigos, é pra gente ter mais emoção nessa Grand Final. Galera não quer saber de facilidade, não. Vou jogar, não. Depois do torneio eu vou descansar. Vou comer alguma coisa e descansar. Foi quanto? Foi 3-0, né? Eu vou botar 3-0, mas... é só simbólico, né? O que importa é que foi stunado. Grand Final agora. Agora sim, é o último set, hein? Era melhor levar o Grab, né? Verdade? Levou ali um Chimerino. Custou caro, hein? I am Rashid of the round 1. Fight. Vamos lá. Já Leste e Safer tem mais uma chance. Na verdade, o Safer tem mais uma chance porque ele acabou de perder. Bom pulo em cross. O Jalish tá estendendo muita pressão no botão forte, né? Vai acabar levando mais pulos. Ó, mais um forte. Os fortes do Rashid são bons, mas são lentos, né? A maioria dos fortes. Dá pra meter pulo. Ótimo o whiff punish do Safer. Safer que é o campeão do PogChamp passado. Ganhou em cima do Shades. E o Jalish é o campeão do PogChamp de uma forma geral. Ele ganha a maioria dos PogChamps. Boa punição na rasteira do Ken. Em dia essa punição, hein? Muito boa. Tentamos sair com um pulo. Leite não deixou. Fica aí no canto. Ken, ok. V-reverso já baixou bem a barra ali, né? Tá novinha a barra de stun. Bom confirme do safe. Chutinho, chutinho. Chore o Ken de fogo. Esse dash aí que é falso. Olha o Leite entrando em área perigosa de stun. Não conseguiu. O Leite tá se dando muito bem com esses pulos no canto pra sair do corner, né? O safe não tá fazendo nada. Tá Hadouken, quem? Acho que ele tava negativo ali. O safe não tá sabendo muita coisa específica dessa matchup. Vê reversal. Acho que não precisava. A chance dele ser stunado era baixa ali. Back grab, Leish fazendo o primeiro pontinho, hein? Leish tá on fire, quer dizer. On wind. Tá vindo turbinado pelo vento. Round 1. Um buffer ali do Leish. Esse buffer do Rashid não tem por que fazer. No mínimo ele vai ficar menos 2. Olha o Chimerino safe entrando em área de stun. É, olha o perigo. Nossa, ele deu uma rasteira, cara. Será que isso foi prevendo o Chime? Se foi, Big Brain. Meu Deus, tá vivo ainda o safe. Shoryuken X joga o Rashid pro canto.
Fake low, dá pra combar, Shoryuken de fogo duplo. Overhead, o Safer consegue uma virada muito boa. Essa é pra aumentar a autoestima, hein? Recuperar a autoestima. Dá Hadouken, dá Hadouken. O Safer tá um pouco nervoso, né? Ele não tá confirmando os counters ali que ele tá conseguindo. Também. Posição do Rashid. Deixa qualquer um nervoso. Ai meu Deus. O stun tá aumentando. Ok, bom ver reversa. Tem que dar ver reversa no botão e não no furacão. Que lado? Trocou de lado. Não vai stunar, mas. Ok. Safe não stunou, pelo menos. Tá vivo. Mas com isso, o Lish segue mais próximo do segundo ponto. Shoryuken. Olha o combinho e o corner carry do Rashid. Tiki Troll, o que, que o Safer vai fazer? Não, levou o Chimerino! Não, Safer! Chimerino, Safer! Leva o Grab! Cavalo de maminha! Com isso você perde o torneio! Não pode ali! Você podia levar Grab, cara! Levou o Chime! Rashid wins! Não, Safer! Esse Chime te matou! Já Lash... Muito bom olho ali, reparou que o Safer tava com uma tendência para dar time. Deu um dash, andou para trás, combo otimizado. Ó, se ele levasse um grab, ele não seria, não stunaria, sacou? Mas ele deu time, levou o combo completo e stunou. Com isso, o Jalish é o grande campeão